gente, tudo bem? O nosso alerta deste sábado já está começando com imagens da nossa Band TV Maringá, direto da Avenida Carlos Correia Borges. Olha só que tempo lindo que faz na nossa cidade canção. É, teve gente que pensou que ia fazer frio no fim de semana, mas a temperatura máxima para hoje é de 27 graus. Ai, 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 calorão, hein? Aproveita a pista de corrida aqui da Avenida e vem se exercitar, claro, de máscara, né? Tudo certinho para não pegar o coronavírus. Nosso alerta já está chegando com o sinal para Maringá e região, Paissandu, Sarandi, Mandaguaçu. Atenção, Marialvenses de plantão. Acorda, menina, porque o alerta 24 horas já está no ar. Vamos aos principais destaques deste sábado, dia 25 de julho de 2020. Festas clandestinas são realizadas aqui em Maringá. Olha só a imagem, o flagrante que chegou para nossa equipe. Que bonito, hein? Todo mundo sem máscara ali, enchendo caneco, hein? E mais, você vai conferir uma tragédia que aconteceu ali na cidade de Luanda. Um menino de 3 anos foi picado por um escorpião e morreu. Gente, o menino estava ali na casa da avó. E mais, você vai conferir também a semana do combate ao feminicídio em todo o Paraná. Um ato simbólico foi realizado nas cidades aqui do estado. É agora, no nosso Alerta 24 Horas. E eu já convido você que está acompanhando o Alerta para curtir a nossa página lá no Facebook. Corre, digita Alerta 24H e acompanhe as principais novidades e ocorrências policiais, porque durante toda a semana a nossa equipe trabalha incansavelmente fazendo lives das principais ocorrências aqui da região. Tudo isso para deixar você bem informado. E ó, não esquece de tirar aquela foto caprichada com a Nádia Lopes de fundo aqui na telinha da Band e mandar aqui no nosso WhatsApp. O número tá na tela. E quem mandar foto agora? Gente, eu vou falar o seu nome aqui no Alerta no segundo bloco do programa, tá bom? Vamos seguir por aqui com muita informação. Olha só o vídeo que a gente recebeu. Quero agradecer a participação dos nossos telespectadores, os nossos números de WhatsApp aqui da Band, gente. É muito importante a sua participação, muita gente interagindo, viu? Os ouvintes e também telespectadores mandaram pra gente mensagens e fotos de festas clandestinas aqui na região. Vê se pode uma coisa dessa em uma época de pandemia, em uma época onde as nossas autoridades falam tanto sobre a prevenção. Use máscara, fique em casa, passe o álcool em gel na mão, saia somente se precisar. E a gente recebe essa notícia de uma festa clandestina aqui na cidade. A nossa equipe foi conferir. O vídeo é de uma festa clandestina que foi realizada na região de Maringá. Os jovens aparecem sem máscaras. Nesta foto, dá para ver a quantidade de bebida alcoólica que foi consumida. Algumas pessoas com sinais de embriaguez deitam sobre as outras. Parece um morcego. As pessoas precisam compreender que não é o momento de confraternização, né? Nós até entendemos que as pessoas precisam se socializar, né? Mas aglomeração nesse momento não é, né? Ele precisa cuidar da saúde e da saúde do próximo, da família dele. E aí percebemos também que tem aumentado o número de casos entre os jovens. Segundo o decreto municipal, por causa da pandemia da Covid-19, fazer festas está proibido em Maringá. A multa é de R$10 mil para o dono da chácara. O denunciante precisa registrar a denúncia no 156 ou no 153 da Guarda Municipal. E aí, a partir disso, você tem elementos para ir lá fazer a vistoria, fazer a fiscalização, né? Do dia 20 de março, começo da pandemia, até agora, a Operação Coronavírus, realizada pelas Forças de Segurança de Maringá, recebeu mais de 1.800 denúncias de perturbação de sossego. Foram feitos 455 boletins de ocorrências. Em um mês, foram vistoriados mais de 2.100 estabelecimentos comerciais e quase
quase 400 foram fechados e 29 multados. Segundo informações da Secretaria de Saúde, a maioria dos casos positivos da Covid-19 em Maringá é de jovens e muitos não respeitam o isolamento social. Com isso, os hospitais Santa Casa de Maringá e também o Metropolitano de Sarandi estão com 100% das vagas ocupadas para leitos de UTIs pelo Sistema Único de Saúde, que são destinadas para o tratamento do coronavírus. A Regional Noroeste ainda tem leitos no Hospital Municipal com 60% de ocupação, no Universitário também com 60% e Santa Clara de Colorado com 40%. Enquanto houver a pandemia, a gente precisa o poder público agir. Agora, em nada vale o trabalho do poder público se a população não se somar a essa luta, né? Nós precisamos da participação da população e a conscientização da população, né? Fique em casa, cuida da saúde, álcool gel, máscara, né? Preserve a saúde do próximo, né? Esse é o mais importante para nós hoje, né? A gente não quer proibir que as pessoas comemorem, festejem, mas é um momento de solidariedade, né? Cuidar da saúde. Você conferiu aí a entrevista com o Fúvio ali da Secretaria de Planejamento. Gente, é um absurdo essas festas clandestinas, né? Tantos comerciantes que foram prejudicados, que estão sendo prejudicados por causa da pandemia, os decretos que são estabelecidos pela Prefeitura, tudo isso para trazer mais segurança para o povo de Maringá. E a gente se depara com essa irresponsabilidade de muitos jovens. E agora a gente segue por aqui falando de mais informação no Alerta 24 Horas. A gente recebeu informação de um menino de 3 anos que infelizmente perdeu a vida ali na cidade de Loanda. Gente, ele foi sepultado nesta sexta-feira no cemitério, aliás, municipal de Loanda, que fica a 150 quilômetros aqui de Maringá. O corpo do pequeno Lucas Carriel Destro, de apenas 3 anos. Ele morreu após ser picado por um escorpião. O fato, né, foi registrado nesta quinta-feira. Ele estava na residência da avó e depois que ele foi picado pelo escorpião, a avó só percebeu o fato horas depois, quando ele começou a vomitar. E, infelizmente, não teve o que fazer. A família, quando percebeu ali o mal-estar do garoto, né, do pequeno Lucas, de 3 anos, já encaminhou ele para a unidade de pronto atendimento ali da cidade, mas nada pôde ser feito. Os nossos pêsames à família, nossos sentimentos a todos os amigos do pequeno Lucas, de 3 anos, ali da cidade de Loanda. E agora a gente vai falar também sobre irresponsabilidade. A gente já mostrou aqui festas clandestinas que são realizadas na cidade de Maringá. Mas atenção, você que procura atendimento nas UPAs, unidades de pronto atendimento aqui de Maringá, e que chega lá, principalmente na UPA Zona Norte, que está sendo separada, né, uma unidade exclusiva para atender os casos de coronavírus aqui na cidade. O pessoal recebe atendimento ali na UPA, aí coloca máscara, muitos chegam ali até sem máscara, aí o pessoal ali, os médicos disponibilizam aquelas máscaras descartáveis. Sabe o que o pessoal faz depois de receber o atendimento na UPA? Pega a mascarinha, tira e joga no chão. Joga na rua, na calçada e esquece que em frente à UPA Zona Norte tem morador, tem família, tem idoso, tem pessoas de risco que moram ali. A nossa equipe foi conferir a reclamação dos moradores que não aguentam mais lidar com a sujeira que é deixada bem em frente à rua ali da UPA Zona Norte. Vamos conferir. Em frente à UPA Zona Norte de Maringá, a imagem da falta de respeito. Máscaras que são descartadas no meio da rua e nas calçadas. Com a pandemia da Covid-19, a UPA, Unidade de Pronto Atendimento do Jardim Alvorada, ficou exclusiva para atender somente os pacientes que estão com a suspeita do coronavírus. Com isso, o fluxo de pessoas aqui na rua aumentou e muitos, quando saem do atendimento, acabam deixando máscaras jogadas aqui, muitas sujas de sangue e também objetos pelas casas dos moradores. O Everaldo mora em frente à unidade e convive com isso todos os dias. É o pessoal que vem para ser atendido, né? Geralmente a gente encontra luva, toquinha, né? E bastante máscara, até máscara com sangue a gente já encontrou dentro do quintal. Além das máscaras, outra reclamação é das pessoas que ficam bem no portão das residências e jogam
todo o lixo ali. A gente chega do serviço em casa, tem mais de 20, 30 pessoas encostadas no muro, sentado em frente ao portão, deixando o lixo tudo na frente do portão da gente, né? É muito constrangedor pra gente, sabe? Tem a minha mãe de 76 anos, que não pode nem sair de dentro de casa, por causa que o pessoal fica na frente do portão, fica cuspindo ali no portão, fica tossindo, né? E jogando as máscaras que entra até dentro de casa, ali dentro do quintal. Aí eles falam que vai mandar um agente pra ver, chega aqui, tá limpinho, porque a gente limpa, né? Aí tá limpinho, aí eles falar, não tem nada de irregular. É, você conferiu aí a reclamação de um morador que está passando por esta situação. E não só ele, muitas pessoas ali que moram, né, perto de hospitais, das UPAs, pedem a compreensão de todos os pacientes. E agora vamos falar sobre uma situação gravíssima aqui em Maringá. Atenção, você de Mandaguaçu, distrito de Iguatemi. Nosso sinal chegando também ali em Nova Esperança. O pessoal que precisa utilizar ali, trafegar pela BR-376. Muitos acidentes estão acontecendo bem no comecinho ali da rodovia, sabe? Naquele trevo onde existe até um frigorífico ali perto. A nossa equipe recebeu tantas reclamações de pedestres, de empresários, de pessoas que precisam pegar o ônibus, né? Tem um ponto bem ali e a gente foi lá para ouvir você, porque aqui no Alerta a gente quer dar voz para você, telespectador. Vamos conferir então a matéria. Todos os dias, 10 mil veículos passam por este trecho na BR-376 que liga as cidades de Maringá a Mandaguaçu. Por aqui, os acidentes acontecem com frequência. Nossa equipe já acompanhou diversas situações. O Miguel é gerente de um frigorífico próximo a este trecho. Por aqui, existem empresas que movimentam a economia local. Tem veículos de carga, de transporte de passageiros, tem funcionários trabalhando nessa região aqui, tem empresas grandes trabalhando na região aqui. E quando ele fica, né, submetido a essa situação aqui, ele pode acontecer algum acidente grave aqui, como muitos que já foram notificados e conhecidos, né? 5 mil pessoas da região de Maringá trabalham nestas indústrias e todos os dias convivem com o perigo. Bom, faz 10 minutos que nós estamos tentando atravessar aqui por este trecho bem movimentado e esta é a realidade de muitas pessoas que trabalham aqui e precisam utilizar a faixa de pedestre. Muitos motoristas que vêm aqui nesta rodovia, na BR-376, não respeitam, causando excesso de velocidade. Olha só, saem aí bem chutados, né? E muitas pessoas não conseguem fazer a travessia para conseguir chegar até o trabalho. A gente atravessa aqui cedo, aqui na rodovia, aqui, ó. Não tem uma passarela, tem a faixa de pedestre, mas os ônibus e os carros que passam, eles não respeitam. Então a gente tem que esperar um tempão passar o trânsito para a gente estar passando aqui para o outro lado da rodovia. O local também não tem acostamento e muitos pedestres se arriscam. Um colega meu, há um mês atrás aí, ele foi atropelado aqui, né? Hoje ele está de cadeira de roda em casa, e daí? O que fazer? Agora está dependendo dos amigos, dos vizinhos, porque isso aqui é uma vergonha. O redutor de velocidade e a instalação de uma passarela são pedidos antigos, mas que podem evitar muitos acidentes neste trevo da BR-376. Infelizmente, as pessoas, a gente depende das pessoas, né? Então, por mais que a pista seja um tapete, literalmente, a gente precisa criar alguns bloqueios para as pessoas se cuidarem até da própria vida, né? Realmente é bastante perigoso e imagina, né, um acidente num local desse, as pessoas, os curiosos se aglomeram, às vezes até a equipe de saúde, de segurança não consegue fazer um bom trabalho porque é realmente um local muito perigoso. Não tem um sinaleiro, não tem uma faixa de pedestre, entendeu? Então é uma falta de consideração com a gente, né? Quando for agora em outubro, vai chegar a época das eleições, aí eles vão vir prometendo as coisas para nós que vai melhorar, né? E a gente pede para que você que passa ali pela BR-376 fique em alerta total. E qualquer situação, manda um WhatsApp para a gente, porque infelizmente, gente, fim de semana, a gente acompanha muitos acidentes, principalmente ali naquele trecho. A nossa equipe tentou contato com o pessoal da ViaPar. Só que o pessoal da ViaPar disse que a instalação de um redutor de velocidade ali ou de um quebra-molas não é de responsabilidade da ViaPar, e sim do DR.
E a gente está aguardando resposta aí para ver o que, que acontece. E existe, né, boatos aqui na região, informações de que o pessoal está organizando um protesto ali. E se o governador ou alguém não tomar atitude ali e colocar um redutor de velocidade por causa da imprudência dos motoristas, o pessoal vai organizar um protesto e vai fechar a rodovia ali. A nossa equipe está aqui para conferir tudo de perto. Mas agora eu quero convidar você a ir de casa para a gente falar de coisa boa aqui no Alerta 24 Horas. Fios e Cia, materiais elétricos e construção para você que está acompanhando o Alerta 24 Horas. Eu fui na Fios e Cia. Gente, são mais de 60 mil itens para deixar sua casa ainda mais bonita, para tomar aquele banho quentinho, um chuveiro de alta tecnologia. Vamos ver. Eu tô de novo aqui na Fios e Cia, materiais elétricos, para você que está assistindo o Alerta 24 Horas. Toda semana tem promoção especial para você. E agora não tem desculpa, viu? O horário ainda mais estendido de atendimento, das 8 da manhã até as 6 horas da tarde, de segunda a sexta. E sábado, 8 da manhã até o meio-dia. Para você que está assistindo o Alerta 24 Horas, Fios e Cia, materiais elétricos, é tradição aqui em Maringá. São 12 anos aí, a gente, nesse aprendizado com os clientes, fornecedores, parceiros, amigos. É muito gostoso, é uma família que nós construímos. Agora, quem quer conhecer a loja, o que, que tem de novidade para o pessoal? Tem toda a linha de tomadas e interruptores. É, um parceiro grande comercial nosso é a Tramontina, está inovando bastante no mercado, sempre trazendo novidades. Tem a Margiros também, que é uma empresa fantástica. Então, a gente está sempre buscando tendências de mercado com as melhores parceiros, indústria e fornecedores. Agora, o que chama a atenção é que o calor vai chegar. Aqui em Maringá quase não faz frio, né? E a procura por ventilador aumenta, né? Correto. Já estou trabalhando nisso, preparando um festival de ventiladores. Vai chegar aí, muito interessante. Um parceiro comercial nosso também fantástico, que é a Vent Delta. Qualidade acima de tudo. E outra, nacional, não é importado. Então, a gente está na questão do Brasil, a gente está gerando emprego aqui dentro. Então, tem toda essa preocupação que a Fiosicia também tem. Vamos deixar o dinheiro aqui dentro do nosso país, vamos gerar a nossa economia. Então, parceiro comercial, nesse caso, hoje é Vent Delta. E quem se antecipa consegue um preço melhor, né? Com certeza. A gente está sempre pensando em trazer qualidade e preço justo, entendeu? E forma de pagamento. Então, a gente sempre está trabalhando dessa forma. Então, fica esse convite especial. Venha conhecer a nossa loja, tem toda a parte de iluminação decorativa, tomadas, interruptores, quadro de distribuição, parte de fiação, toda essa linha, lâmpadas de LED, economia, chuveiros, torneiras. É uma infinidade, são mais de 6 mil itens ativos. Fica o recado para o pessoal que trabalha nas construções também, né? Que precisa de uma fiação, de materiais elétricos. Isso, você que está reformando, trabalha na construção, até mesmo você que não trabalha, está ali em casa, na Maria que vai nos assistir aí certinho, tá? Olha lá que está precisando, não deixa para depois. Dá arrumado, tipo assim, quem conserta é muito mais barato do que ter que arrebentar tudo depois. Tem para todos os gostos. Para todos os gostos, então. Mas o gostoso é você vir na loja, agora a gente está podendo trabalhar, nosso horário mudou, nosso horário agora é das 8 às 18 de segunda a sexta, tá? E no sábado das 8 ao meio-dia. Então, já elabora, pega lá a cadernetinha, faz a listagem lá, traz o checklist para cá e a gente vai estar montando o seu orçamento aí sem compromisso, mas eu tenho certeza, se você vai comprar, aqui você vai negociar. É a loja do povo. Com certeza. Valeu, Julião, da Fios e Cia, nosso parceiro aqui no Alerta. Olha, gente, a Fios e Cia, materiais elétricos aqui de Maringá, está aberta agora de segunda a sexta, das 8 da manhã até às 6 horas da tarde. Então, não tem desculpa para você não deixar de conferir. O melhor de tudo é que é a loja do povo, é a loja para você, Dona Maria, seu José Pereira, que está precisando de um precinho camarada. Vai lá na Fios e Cia e nos sábados a Fios e Cia fica aberta até meio-dia, viu? Muito obrigada, pessoal da Fios e Cia. E agora vamos aos principais destaques que foram notícia durante a semana. O nosso resumo aqui no Alerta. Mais um acidente, desta vez no contorno sul, em Maringá. A colisão mobilizou várias equipes de socorro. Perdeu na canaleta e a caminhonete rodou a traseira, né? Até que ela está sentindo o contrário, só que ele estava descendo. Ela rodou e já bateu no poste.
veja o procedimento da socorrista quando chega no local. Tem alguém grave? Eu não consigo chegar aí. Só um. Pera aí que tá chegando a BTR, eu já entro. Um integrante do Corpo de Bombeiros de Sarandi, que passava no local, parou para prestar os primeiros atendimentos. Ao ver essa situação, logo parei meu carro, minha esposa e meu filho estão ali, e tentei fazer o que dava, né, no momento ali, para acionar o serviço correto para chegar aqui e prestar um bom atendimento pro menino aí que tá machucado. A gente que é bombeiro, a gente fez um juramento, a gente não se omite quando vê uma situação assim, porque a gente sabe, né? A gente sabe que ao a gente chegar no local, de certa forma, Maringá foi acionado para atender um motorista, né, que ficou preso em um veículo após um acidente na PR-323. Vários socorristas empenhados para conseguir retirar o motorista de dentro da caminhonete. Além da preocupação e o cuidado com a vítima, havia mais um fator preocupante: o risco do local, que estava energizado com 13 mil volts. E também, muitos curiosos pararam para ver o acidente. A irmã do motorista chegou no local e ficou desesperada. Em um certo momento, ela precisou ser contida pela população. Depois, ela consegue escapar e se aproximar. E é contida novamente, mas desta vez pelos socorristas, que a orientou. O motorista bateu em uma caminhonete e acabou capotando em outro veículo na cidade de Paissandu. Veja o momento em que tudo aconteceu. Repare que o veículo Vectra entra na rua Antônia Valichek Lopes, no conjunto Monte Cristo, em alta velocidade. O motorista perde o controle da direção, bate em uma caminhonete que estava estacionada e na sequência capota e acaba colidindo em um outro automóvel que estava devidamente estacionado. Ele está embriagado, sim, totalmente embriagado. Totalmente com bafo e tonto, totalmente. Os carros passam com uma velocidade muito alta aqui, então estão pedindo para que aconteça, ou seja, que possa ser feito o quebra-mola, para que não aconteça essas situações e famílias, de repente, chorar por mortes ou danos, tal como tem acontecido. Um rapaz de 24 anos ficou em estado grave após colidir em um poste de energia elétrica aqui em Maringá. Olhado. Todo mundo sabe que quem usa cinto de segurança, dispositivo de contenção, morre menos. Nós optamos pela retirada em ângulo zero. Ele recebeu todo o atendimento dentro do veículo, suporte de oxigênio, a parada da hemorragia do crânio que ele tinha, uma reavaliação rápida e optamos por uma retirada rápida em decorrência da gravidade. Então, é procedimento operacional mesmo. A gente chama de retirada em ângulo zero. Mais um acidente de trabalho na região. Um homem ficou em estado grave após sofrer uma queda de nível elevado em Maringá. Foi necessário acionar o caminhão autobomba tanque resgate do Bombeiros, suporte avançado de vida e uma ambulância do SIAT, pois o local onde o trabalhador estava era de difícil acesso. O resgate foi difícil, pois é um sobrado, ele tem o térreo e mais dois andares, né? Ele estava no último pavimento, então nós tivemos que fazer a descida em dois momentos, né? De um pavimento para o outro e desse segundo para o térreo. E é um local com bastante dificuldade para a gente encontrar ponto de ancoragem. Então, primeiro foi necessário estabilizar a vítima, depois de sedada, entubada. Então, fazer a descida, sempre alguém do lado ali para fazer a ventilação para a vítima que estava então em coma. E aí sim, encaminhá-la ao hospital. No plantão policial, a Rocan abordou um jovem que estava com drogas e um revólver calibre 357. Um excelente serviço aí da equipe Rocan. Né, a equipe Rocan Motos em patrulhamento ali na região do Requião. Então eles visualizaram ali um indivíduo em atitude suspeita, né, estava transitando ali pelas ruas do bairro,
chamou a atenção dos policiais, a atitude que aquele indivíduo demonstrava. Diante desses fatos, eles realizaram a abordagem com ele, localizaram certa quantia de crack no seu bolso, né? Então, diante desses fatos, ele, como ele estava próximo ali à sua residência, ele franqueou a entrada aí para a equipe. Os policiais entraram na sua residência, realizaram busca domiciliar, não só na sua residência, como em outras próximas aí que ele disse que tinha contato, né? E nessa outra residência aí foi localizado aí o restante da droga, né? Foi localizado até uma certa diversidade de droga, né? Cocaína, crack, maconha. Foi localizado também ali um carregador de pistola, munição e também um revólver calibre 357. Além de 7 aparelhos de celular, aparelhos celulares e outros diversos objetos ali de procedência duvidosa, né? Então, diante desses fatos, o indivíduo foi encaminhado juntamente com as drogas e os objetos aqui para a nona SDP e provavelmente vai ser autuado aí pelo crime de tráfico de drogas. Um homem de 22 anos foi baleado e morreu em Sarandi. A nossa equipe foi conferir. O homicídio aconteceu aqui na rua Projetada 2, no conjunto Triângulo, na cidade de Sarandi. Segundo as informações, o jovem de 22 anos de idade estava aqui nesta rua quando foi abordado e foi alvejado por vários disparos de arma de fogo. Este veículo que estava estacionado também foi atingido com um tiro. O rapaz, Felipe Santos Mesquita, usava uma tornozeleira eletrônica. O pai da vítima esteve no local e reconheceu o filho. Infelizmente, é o segundo filho que a gente perde nas drogas, né? E quero dar um conselho para as mães, para os pais. Tira teus filhos das drogas, caminha, só dá isso daí, ó. Só tristeza, né? Mais conselho que a gente dá, né? E de repente aí. Acaba nisso, acaba em tragédia por causa de nada, né? O rapaz foi atingido pelo menos por 9 tiros. Tá, e este foi o nosso resumo da semana com as principais ocorrências policiais aqui no Alerta. O Alerta 24 horas vai para um rápido intervalo, mas não sai daí, menino, porque daqui a pouquinho tem mais informação para você. E no próximo bloco, nós vamos conversar com as coordenadoras da ONG Decida Viver, que faz um trabalho fantástico. É a prevenção ao suicídio. O assunto é muito sério, gente. Informação completa daqui a pouquinho. Alerta 24 horas já está de volta aqui pela Band TV Maringá. É um prazer ter a sua companhia. Já convido você para mandar aquela foto. Fala assim: Nádia, tô assistindo o Alerta 24 horas. Mensagem aqui no nosso WhatsApp, gente, que eu vou responder você, viu? E vou passar a sua foto aqui no Alerta 24 horas. E por falar em foto, eu quero mandar aquele abraço, ó, especial pra você. Gente, ontem eu tava, vou falar o nome, eu tava ali no fim da picada, almoçando, e quem que eu encontrei? A Odete! A Odete é funcionária ali do fim da picada, eu tava ali, ó, tirando o ranguinho, né? Enchendo a barriguinha, né? Porque saco vazio não para em pé. E a Odete falou: ô, Nádia, eu assisti seu programa todos os sábados. Obrigada, viu, Odete? Tem aí o Reinaldo também, ali da igreja. Obrigada, gente. A Vilmara, Vilmara assídua, todos os sábados assistindo o Alerta. Muito obrigada pelo carinho de vocês com a gente aqui no nosso programa. Vamos seguir por aqui com muita informação. Atenção, porque o assunto é sério. Suicídios na região de Maringá. A nossa equipe foi conferir o trabalho da ONG Decida Viver, que faz, gente, todo um trabalho, uma orientação com pessoas que tentam tirar a própria vida. Acompanhe. O futuro interrompido.
Sonhos que vão embora. Quando a vida perde o sentido, a cada 40 segundos, uma pessoa se suicida. A estimativa da Organização Mundial da Saúde é que cerca de 800 mil pessoas morrem por suicídio a cada ano. É a segunda causa de morte entre jovens de 15 a 29 anos no mundo, atrás apenas de acidentes de trânsito. É, não tem um motivo específico, né? Eu sempre falo que as pessoas, a nossa vida é igual um balde. Vão pingando situações que vão sobrecarregando, vão enchendo esse balde, até que vem a última gota, que é o ato de desespero, que é a morte por suicídio, que é a tentativa de suicídio. Então, o suicídio, esse ato, ele é multifatorial. São vários fatores, várias circunstâncias que a gente vai deixando para depois, para resolver depois. Vai tentando deixar as situações debaixo do tapete da vida, e até que chega uma hora que não dá mais para suportar tudo isso. Então, não existe um motivo, um fator que venha fazer com que uma pessoa tenha suicídio. É multifatorial. A dor dos que ficam é um desafio. São sobreviventes suicidas. Pessoas que sofrem quando alguém próximo tira a própria vida. A Regina enfrentou o preconceito, incompreensão e o desafio de retomar a rotina. Ela perdeu o filho Cauê Aron, de 25 anos, em 2017. Em 2017, ele se suicidou, né? E a gente, estagnado, porque é um jovem muito novo, né? Muito menino ainda. Mãe sempre vai achar que o filho é menino, né? Não tinha razão, né? Nós achamos, né? Que as pessoas não têm razão. Porque nós não paramos para ver, para escutar, para sentir o outro, né? E esse é o nosso papel agora. Para que o outro não sinta o que eu senti, o que a minha família sentiu, né? Ou que nós vamos sentir para o resto das nossas vidas. Hoje, ela ajuda pessoas que pensam ou que já tentaram suicídio com a ONG Decida Viver. O nosso foco é na prevenção. Então, para que as pessoas não venham a querer tirar a própria vida, a gente trabalha com toda uma estratégia para livrar, né, ajudar essas pessoas a saírem do sofrimento e não acabar cometendo o ato. Nós, nesses 2 anos que nós existimos aqui, a gente já acolheu mais de 300 pessoas. Atualmente, nós estamos com 42 pessoas atendendo, né, em acolhimento. Então, quando as pessoas falam assim, como que é o trabalho de vocês? Então, a princípio, a gente recebe essas pessoas com ideação suicida, as psicólogas fazem uma triagem e nós temos também as acolhedoras. Então, as acolhedoras, elas passam a acompanhar essa acolhido, que nós chamamos, né? Nós não chamamos de paciente, nós chamamos de acolhido. Ele é paciente da psicóloga, mas da ONG ele é um acolhido. Então, nós trabalhamos com esse acolhimento. A morte por suicídio geralmente é violenta e repentina. Depressão, ansiedade, falta de dinheiro e até mesmo de Deus. Afinal de contas, o que leva a pessoa a tirar a própria vida? Na verdade, a gente tem os fatores de riscos, né? Só que a gente acolhe todos os tipos de demanda. Então, vem pessoas que sim, com patologias, com transtornos, mas vem pessoas que também não estão diagnosticadas dessa forma. Nós acolhemos um público em geral. Como nós trabalhamos na prevenção, então o nosso foco é na cultura, esporte e lazer. Então nós temos ações dentro das atividades físicas, das atividades culturais, que vem fazer com que a pessoa saia do foco, né? Que ela saia daquele mundo dela e vá produzir hormônios, né? Que venha beneficiá-lo para sair desse estágio de depressão. E é muito significativo a gente ver a pessoa do fundo do poço, querendo morrer e lutar por essa vida, né? Isso é muito gratificante. Então, tem histórias assim, que marcaram a minha vida e que me dão até sustentabilidade para continuar esse trabalho. Nossos agradecimentos à Regina, né, que tem uma história de vida, um exemplo aí, e também para a Tatiane, que recebeu também a nossa equipe. E agora vamos falar sobre um assunto muito sério aqui na região de Maringá, enfim, todo o estado. Dia 22 de julho, gente, esta semana foram realizadas diversas ações em todo o Paraná. São atos simbólicos para lembrar a importância do combate ao feminicídio.
esta data, ela foi realizada por causa de uma lei que foi sancionada pelo governo do estado, que tornou a data da morte da advogada Tatiane Spitzer em Guarapuava no dia 22 de julho, em o dia de combate ao feminicídio em todo o Paraná. Na época, esta advogada, ela foi morta pelo ex-marido. Inclusive, nós temos imagens aí das câmeras de segurança do momento em que a Tatiane foi agredida pelo marido dela. E olha só, aqui na região de Maringá, até agora, somente em 2020, foram 5 casos de feminicídios. E a gente está aqui hoje para homenagear estas mulheres, né, guerreiras que, infelizmente, foram vítimas fatais, mas para lembrar também da importância. Temos aí o caso, né, da Jaciara Kogler no começo do ano, ali em Sarandi, uma mulher de 28 anos. Gente, a Jaciara, ela foi morta pelo ex-marido com pelo menos 25 facadas. E no dia em que aconteceu tudo, a nossa equipe, né, eu estava de plantão, a gente foi até lá, acompanhou de perto, né, essa tragédia. Inclusive, o marido, né, o ex-marido da Jaciara, o Murilo, ele foi na cena do crime, né? O delegado ali de Sarandi, doutor Adriano Garcia, ele encaminhou, né, o ex-marido da Jaciara ali na cena do crime, ele negava até então. E quem achou a Jaciara Kogler morta com pelo menos 25 facadas foram os filhos. Olha só que tragédia, que trauma para essas crianças. O Murilo, ele segue preso. Inclusive, semana passada, ele passou por audiência, essa semana também foi ouvido e a gente espera por justiça. E além da Jaciara Kogler, um caso de grande repercussão, não só aqui em Maringá, mas em todo o Brasil, foi o caso da bailarina Magó, a Maria Glória Poltronieri Borges. Gente, uma menina de 25 anos, a Magó, ela foi morta ali na zona rural de Mandaguari. Enfim, um crime brutal que chocou toda a região, foi caracterizado como feminicídio, né? O principal suspeito de ter tirado a vida da Magó, o Flávio Campana, isso, esse é o nome dele, ele já está preso, inclusive teve reconstituição do crime. E nós temos, infelizmente, diversos casos aqui em Maringá que retratam esta violência. Temos também Michele ali em Paissandu. Olha só, gente, setembro do ano passado, né? A Michele estava em um churrasco e ela foi espancada pelo ex-namorado, ficou internada muito tempo na UTI, sobreviveu. E olha só a situação da Michele, está em uma cama, se alimenta por sonda. É difícil para a família. E no caso da Michele, o ex-namorado dela ainda não foi encontrado pela polícia, hein? É situação bem estranha, ninguém encontra o ex-namorado da Michele. E a nossa equipe também acompanhou um acidente gravíssimo nesta semana ali na PR-323, próximo a Jussara. Gente, olha só que triste. Uma mulher que estava gestante, né, grávida de 8 meses, ela acabou perdendo o bebê. Ela estava em um dos veículos nesta colisão que envolveu 2 carros. Ela perdeu o bebê e outro homem, temos até o nome dele aqui, Alejandro Antônio da Silva, de 22 anos, né? Que ele era morador de Jussara, também morreu nesta quinta-feira. Muito triste essa situação e a nossa equipe foi conferir. Os automóveis ficaram destruídos. A pista ficou interditada nos 2 sentidos. Por 2 vezes, o helicóptero do SAMU se deslocou com a equipe médica até o local do acidente. A primeira vítima que foi transportada pelo aeromédico foi uma gestante de 8 meses. No segundo pouso, um homem de 22 anos foi encaminhado para o hospital em estado grave. 2 policiais da reserva que passavam pelo local prestaram os primeiros atendimentos às vítimas. O acidente aconteceu na PR-323, entre as cidades de Jussara e Doutor Camargo. Segundo informações de uma testemunha, o motorista do Corsa Classic teria perdido o controle da direção, invadido a pista contrária e acabou batendo de frente contra um prisma que seguia Doutor Camargo sentido a Cianorte. Entrou para nós essa ocorrência ali no Corpo de Bombeiros na central de Cianorte, repassada pelo SAMU como uma ocorrência que seria uma colisão frontal entre 2 veículos, com um total de 7 vítimas e haveria uma vítima presa nas ferragens. Por isso nós nos deslocamos em comboio até o local para dar apoio às equipes do SAMU e auxiliar na retirada dessa vítima. Mas quando nós chegamos no local, na verdade não haviam mais vítimas presas, todas já haviam sido retiradas. Também já haviam equipes do SAMU no local, tanto ambulâncias básicas avançadas como aéreas.
Dessas 7 vítimas, uma delas era uma gestante, estava em um dos veículos, foi encaminhada através do aéreo com uma situação bastante grave. Um dos veículos tinha 5 pessoas e no outro veículo 2 pessoas. Dessas 7 vítimas que todas foram encaminhadas, né, umas com mais ou menos gravidade, apenas uma feminino que era gestante, os outros todos masculinos adultos, sem crianças nascendo. Foram encaminhadas em estado grave pelo aéreo 2 vítimas, mas também foram outras 2 com avançada em observação. As vítimas foram encaminhadas para os hospitais de Maringá, Sarandi e Cianorte. Para a criança ficar viva, a mãe tem que estar bem, né? Nós precisamos reanimar a mãe para que a criança fique bem. Então nós estamos focados em reanimar a mãe para que a criança tenha uma resposta também. Mas a situação dela é crítica e infelizmente é um trauma muito grave que realmente os dois estão em risco. Nós tínhamos 3 vítimas críticas, essa gestante mais 2 entubados. A importância de triar, dividir. Uma vítima foi com a viatura terrestre de Cianorte para o Hospital Santa Casa. As outras 2, uma a gente trouxe, tocou, deixou no 5º GB, viatura deu apoio, retornamos para a cena, trouxemos para o HU. Então essa organização e velocidade para a referência é o que vai fazer a diferença junto com o atendimento no local. Vamos torcer por todos esses e pedir a Deus que ilumine, mas a situação é crítica de 3 vítimas. As outras 4 estão em estado moderado. Gente, olha só que situação, é preciso muita prudência por parte dos motoristas, principalmente nesta rodovia. A PR-323, que está passando por reforma ali, está bem complicado o trânsito e, infelizmente, acabou em fatalidade desta vez. E agora a gente vai seguir por aqui, mandando aquele abraço para o nosso ganhador do churrasco. Olha só o pessoal, a nossa equipe de produção China, né? Foi lá entregar o churrascão do Magrão para o nosso ganhador semana passada, né? A gente divulgou que ia ter um sorteio e a gente vai mostrar aqui o homem que ganhou, né? Obrigada aí pela sua participação. Acabei de ganhar um kit de churrasco do Magrão. Obrigado, viu? Eita, que o churrascão foi forte ali pro amigo que ganhou o churrasco, né? Ele mora lá no Conjunto Requião, claro, churrasco à distância, tá? Nem convidou nós, é bem lembrado, é? Não chamou, tô triste, hein? Tô bem triste, mas não pode, né, agora? Tô falando aqui, mas não convida não, tá, gente? Espera passar a pandemia. Se for fazer churrasco, faz só com a sua família ali, hein? Com o número reduzido de pessoas, todo mundo de máscara também. E o nosso Alerta 24 horas, poxa, já acabou, passou rápido, né? Mas semana que vem, sabadão, a gente tá de volta com o melhor da informação pra você que nos acompanha. Um grande abraço pra você, menino, menina, que me acompanhou aqui pela Band. Tchau, tchau e um fim de semana abençoado com Deus no coração pra você e pra sua família. Até mais!